E aí, censuradas, hoje eu vou falar sobre filmes com lésbicas. Esses filmes de hoje são bem famosos, mas eles não são recentes, então talvez alguns de vocês não conheçam. E além de ambos serem renomados, eles têm outra coisa em comum, que vocês podem tentar descobrir aí enquanto eu falo. Caso vocês não descubram, eu vou contar no final. Chama Desejo Proibido e é a história de três casais lésbicos que viveram na mesma casa, porém em épocas diferentes, que são 1961, 1976 e 2000, que no caso era super atual porque é quando lançou o filme. E aí cada história de amor tinha o seu dilema. Uma fala sobre direitos do parceiro LGBT, a outra fala sobre conseguir ter filhos, criar uma família realmente, outra fala sobre preconceito, sobre se apaixonar. Enfim, cada uma tem a sua particularidade e todas valem a pena de serem assistidas. O segundo filme se chama As Horas. Ele lançou um pouquinho depois do anterior, que foi em 2003. E ele tem um núcleo assim, de protagonistas muito foda, que é Nicole Kidman, Meryl Streep e Julianne Moore. E ele se passa através de uma obra da Virginia Woolf, que com certeza vocês conhecem também. É o seguinte, a Nicole Kidman, ela vai interpretar a Virginia Woolf na época em que ela estava escrevendo o romance Mrs. Dalloway. E ela estava passando por um período muito difícil nessa época, tentando finalizar esse romance e com depressão ao mesmo tempo. Mas enfim, né, o romance é terminado e a gente vê um pouquinho dessa vida dela. E alguns anos na frente, outras duas mulheres acabam vivendo coisas relacionadas a esse livro dela, ao Mrs. Dalloway. E uma dessas mulheres é a Meryl Streep, que faz o papel de uma lésbica no filme. E vocês ainda não estão convencidas de assistir, esse filme recebeu 8 indicações ao Oscar e mais alguns prêmios. 3 different women living a lie. To look life in the face, to know it for what it is, to love it for what it is. It is the light of every human being. Que tinha entre um filme e outro é que ambos se passam em três épocas distintas do tempo. Então você vê primeiro uma história bem no passado, depois uma história com um passado quase que imediato e uma história que no caso seria o presente da época do filme, que era 2000, 2003. E é muito legal ver como essas histórias se relacionam ao longo do filme, né? De uma pessoa que não tem nada a ver com a outra, mas ao mesmo tempo tem tudo a ver. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de dar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra ver nossos 4 vídeos semanais, hein? E me sigam aqui nos Instagrams que vão estar na tela. Um beijo e até depois de amanhã.